Eu sou Timóteo. Eu, quando eu era criança, eu era estudioso. Gostava muito de estudar e gostava muito da aula dos professores, até agora, né? E eu sou indígena mesmo. Gostava muito de aprender a falar e ler e escrever. Até agora eu tô querendo aprender mais ainda, tá? Então, e como eu tô aqui na cidade, tô estudando aqui na faculdade Claretiano, né? E eu moro na floresta, território indígena Yanomami. Muito complicado também acesso para vir, para voltar, comunidade. Isso é difícil, tá? E transporte aquático no rio, subindo no rio, leva 3 dias. Transporte aéreo, 1 hora e meia. Como acadêmico, eu vou procurar conhecer muito mais essas legislações, eu vou procurar me aprofundar, né? Para assim, quando eu me tornar um professor, e eu ter opiniões concretas, ter posicionamentos concretos, e até mesmo adquirir esses conhecimentos, passar para outros professores que não conhecem essas leis, que amparam a educação indígena. E em escola indígena, minha segunda série, meu ensino fundamental, e todo o meu ensino médio, né? E dentre todos esses anos, apenas um professor, isso ocorreu no terceiro ano do ensino médio, apenas um professor entrou em debate com a gente falando de constituição, de legislação e de questão de povos indígenas. Enfermagem é minha paixão e porque a Claretiano ela tem me dado essa oportunidade que eu não posso perder, que nenhuma outra escola me deu. Não desisto enquanto eu estiver com saúde, enquanto eu estiver bem, eu não vou desistir. Eu tenho esse sonho de chegar lá, de aprimorar meu conhecimento e praticar dentro da comunidade. Oh, my God.